Oi, gente, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Orquídeas Carnívoras, etc., onde nós falamos aí de orquídeas, de plantas carnívoras e de várias plantas aí no etc., tá bom? Seja muito bem-vindo você, nosso inscrito, seja bem-vindo você que tá aí, tem esse como primeiro vídeo aí do nosso canal. Então, seja muito bem-vindo, ainda tem aí 197 vídeos para você estar tá passeando, brincando, se divertindo e aprendendo um pouco por aí de planta, tá bom? Gente, eu sou o Padre Valdo. Quero muito, muito, muito no dia de hoje. Hoje é Natal, 25 de dezembro de 1919. Então, feliz Natal a você, né? Hoje com essa vozinha de preguiça, muita coisa, família em casa, bênção, né? Mas vamos aí. Faz um tempão que a gente não faz vídeo. E eu quero compartilhar com vocês, né, a experiência dos catacetos, tá bom? Então, vai ser o tema do vídeo de hoje. Nós vamos falar sobre catacetos. Vamos pegar assim uma geral, um apanhado geral, no máximo, como plantar e tal. Então, inicialmente, vou mostrar aqui esses toquinhos, o que é que eu fiz aqui, ó, tá vendo? Alguns não deu certo, já tava feio mesmo. Eu peguei todos os meus catacetos, quando caíram as folhas, né, entrou no estado de dormência, criei coragem e rasguei na mão, ó. Abri mesmo, dividi, tá, fiz isso aqui, ó. Separei toco por toco, gente, ó. Ninguém dá nada por isso. Ninguém, entre aspas, né? Que já conhece. E o que acontece é que do nada, né? Alguns. Esses são os dois, os três últimos que ainda não deram sinal de vida, tá bom? Mas em compensação, alguns fizeram isso, ó. Que lindinho, que bonitinho. Outros, até em mais de um canto. Olha para aqui. Esse já tá bonitinho, legal. E esse outro, esse eu não sei porque eu não dividi esses dois, né? Mas tá legal, tá valendo, né? E pode vir mais coisas aí pela frente, tá bom? Segundo passo. Então, só foi tirar, botei na caixinha de papelão, tá vendo? Botei aqui meia sombra, nada de chuva, nada de rega, né? Nada de sol, ficaram guardadinhos. E à medida que eles foram plantando, à medida que eles foram brotando, eu tô dormindo aqui, né? À medida que eles foram brotando, eu fui plantando. O que é que eu usei, né? Aquela técnica famosa, vamos ver aqui, catacetum, ele tem uma folha muito sensível, broto sensível, e você não pode encharcar, que ele apodrece. Depois é muito comum, se você não tiver cuidado, dar ferrugem, cai a folha todinha do tadinho. E cada catacetum é cada catacetum, né? Uns já sai dando flor, outros demoram da flor. Uns colocam flor no final do estágio, né? Porque esse é um ciclo que ele faz, ele vai crescer. E esses bulbinhos aí, eles vão se sustentar a próxima floração. Depois vai cair deles, vão nascer novos brotos. Tudo isso em um ano. Então, para evitar tá molhando, mas para fazer com que eles não desidratem, é interessante aquele ciclo, aquele método, né? De você plantar o catacetum em reservatório, né? Fazer um pequeno reservatório. O problema do reservatório, muito comum em garrafa PET, você corta a garrafa PET ao meio, enfia o gargalo dela para dentro, né? E você vai ter dois espaços. O de fora que acumula água e de dentro vai ficar a sua planta. Eu tentei fazer isso de uma maneira mais prática com isso aqui, ó. Então, o que é que isso aqui? Primeiro, um pote maior, transparente, tá vendo? Aquele que você compra para colocar doce, sei lá. Né? Eu comprei isso aqui, esses aqui eu comprei a embalagem fechada, o saco, acho que 25 potes desse. Esse um pouquinho maior e esse um pouquinho menor, tá vendo? O que eu fiz? Está tampado e eu abri aqui, ó. Eu tenho até um vídeo, eu acho, mostrando como é que eu fiz isso aqui. Para Phalaenopsis, mas eu não gostei muito não, para Phalaenopsis. Catacetum, já quero compartilhar com vocês. Esse daqui eu furei embaixo, dos lados. O furo tá bonitinho, que usa aquele ferro de solda, tranquilo. E o que é que você vai fazer, né? Você vai pegar aqui a parte de baixo e introduz aqui essa parte em cima, né? Ficou bem apertadinho. A ideia é que pareça um vaso só. Então, qual a lógica desse negócio? Se eu só ajeitar aqui direitinho, pronto, ficou legal assim. A lógica: você vai regar, a água vai descer para aqui. Mas se você perceber, não tem por onde entrar mosquitinho da dengue, tá bom? Ah, mas eles podem entrar por aqui, mas aqui vai ter substrato. Então, deixa eu aposentar isso aqui. Na prática,
como que ficou. Tá vendo? Então, isso aqui tá até um pouquinho, ó. Fica a água embaixo. Essa água vai ficar evaporando e vai estar nutrindo aí as raízes do cataceto. Como eles estão ainda saindo as raízes, não tem mistério, gente. Daqui tá molhado, tá vendo? É só você abrir um espaço e não enterra. Só deixa ele e ele vai para onde ele quiser, tá bom? Deixa o bichinho seguir o ciclo dele, o caminho dele. Você não precisa estar plantando. Deixa eu só colocar esse para cá. Aquele aqui. O outro, mesma coisa, tá vendo? Mesma coisa. Você só vai colocar ele aqui. E esse não tem nem raiz ainda, ó. Tem. Olha aqui, ó. Duas perninhas. Você só vai posicionar ele aqui em cima. Não se preocupa que ele vai, as raízes vão atrás da umidade, tal. Então vamos ver. Como eu falei, à medida que eles foram, aí devia ter feito um terceiro, né? Colocar aqui, ó. Esses aqui ainda não saíram, mas depois faço isso. À medida que eles foram crescendo, eu fui plantando. Então eu tenho alguns aqui de vários tamanhos. Olha esse. Olha esse aqui, ó. Dois, tá vendo? Olha esse aqui também, bastante. Esse, muita raiz. Ali, ó, muita raiz também, já tá um pouquinho maior, ó. Esse daqui, sem querer, quebrei. Mas parece que ele nem sentiu. O brotinho continua soltando raízes. E eu não tirei o bulbo aqui, ó. Quem sabe venha outro, né? Ou não. E o bichinho tá ali, ó. Esse aqui, quem é quem? Não sei, viu? A partir do momento em que forem florindo, eu vou colocando. Desculpa a garganta aí. Eu vou colocando o nome. Olha aqui, ó. Esse não dá pra ver as raízes, não. Deixa eu pegar aqui um maior. Pra gente ver por onde as raízes vão correndo. Eu só botei casca de pinos e muito esfagno, tá bom? Musgo, esfagno. É o mesmo que eu uso nas carnívoras. Ai, ai, ai. Chica, aconteceu um negócio. É o mesmo que eu uso. Olha que coisa lindinha, gente. Né? Foi bom ter caído, que eu não ia ter coragem nunca de arrancar isso aqui para mostrar. Perceba que eu não tô enterrando a planta, né? Porque vamos lembrar que cataceto é epífita, né? Uma orquídea epífita, e ela mesma joga as raízes para onde ela quer. Deixa eu levantar aqui do chão. Vamos ver para onde aqui. Olha outra bandeja. Percebam que até bulbos maiores, menores, eles foram rebrotando, tá vendo? Olha ali, ó, a raiz ali. Mudinha grandinha já. Esse também. Esse daqui eu não fiz isso porque ele veio logo com flores e eu não cataloguei. Tem o nome aqui, mas eu não sei se é o nome de uma pessoa, o nome da planta. Cris, eu vou até dar uma olhadinha, conferir isso aqui. Mas olha que ele tá enorme. Aqui, gente. Olha. Aqui já são um pouquinho mais velhas. Esse aqui tá grande, ó, tá legal. Eu não quero tirar, não, pra não acontecer mais acidente. Mas eu queria estar mostrando isso aqui, onde eu coloquei isopor. Pode colocar também. Esse aqui também. Perceba que não chega água. A água não tá molhando diretamente, né? A água fica nesses reservatórios e não tem como entrar mosquitinho da dengue. Quando vem as flores, alguns começaram, como o caso desse, ó. Esse daqui, não sei o que aconteceu, caíram, mas ficaram três. Vai dar para catalogar. E esse aqui, gente, ó, muito pequeno, tá vendo, ó? Ainda é miudinho, bem acoplado ainda aqui, ó, ao bulbo onde nasceu, mas já enraizou bastante, mas veio. E olha, gente, deixa eu sentar aqui. Veio. Olha. Né? Eu não olhei bem, mas me parece, vocês me corrijam, por favor, que isso é um cerno, um cataceto cerno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 flores. Se é 19, a média geralmente é de 15. As flores estão tamanho legal, ó. Tá dentro do padrão.
né? O cerne que ele tem essa cor escura, tá vendo? Eu não sei se não for uma hibridação aí. E ele costuma atrair insetos. Ele tem um cheiro, né? Assim, na literatura se apresenta o cerne com um cheiro um pouquinho meio desagradável e que vai atrair os insetos polinizadores. Até aqui não chegaram, tá bom? Então, ainda não apareceu inseto para estar polinizando. Ela abriu há pouco tempo, talvez seja isso. Mas o legal é que deu certo, né? Vou ter que colocar a plaquinha, vou só pesquisar direitinho. Vocês me confirmem se isso é um cerno. Aquele ali tá muito cedo para dizer, talvez, né? A gente espera florir. E eu vou estar postando lá no Instagram, tá bom? Instagram é o mesmo nome, né? Orquídeas, vírgula, carnívoras, etc. Aí vocês podem até estar me ajudando, tá bom, gente? Então, essa aqui é a experiência. Por que eu estou querendo compartilhar isso? Eu estou tão feliz com isso, gente. Além de ser Natal hoje, eu só tenho uma irmã e ela faz aniversário hoje, né? A gente vai ter uma festinha aqui, né? Coisa muito simples, mas de coração. E por que eu estou feliz? Porque eu não consigo situar catarceto. Vai, quando não é o ferrugem, quando não é a podridão, eles secam e dá bicho e não sei o quê. E eu fiquei logo bravo e só vou rasgar isso tudinho. Separar esses, eles estão deitadinhos assim, ó, porque eles estão na varanda, tá vendo? Aqui na varanda, por isso que eles estão todos deitadinhos. Eu fiquei com medo de colocar lá abaixo do sombrite, né? Eu tô indo devagar com essa experiência, mas o legal é que tá dando certo, tá bom? Então, quero compartilhar isso com vocês e não fiquei mais perdendo catarceto com podridão. Mas olha que legal aqui, ó. Você só toma cuidado para essa parte de baixo não soltar. Né, e molhar aí dentro de casa. Deixa eu só apoiar aqui a mão para mostrar como ele enraizou. Isso assim fica melhor. Olha como ele enraizou legal. Tá vendo? Não cai diretamente na água. Não entra, não dá mosquito. Tá vendo? Adubação normal. Tenta não bater adubo químico no broto. É isso que eu estou fazendo. Porque comigo, não sei com vocês aí, mas comigo o catarceto é bem sensível. Não sei se é por causa do clima. Eu não sei bem, né? O porquê de serem tão delicados, mas eu tenho o maior cuidado aí com o catarceto. Então, gente, quero compartilhar isso com vocês. Se gostou, dá joinha, dá like, compartilha, passa para seus amigos, passa para sua sogra, seu primo, para todo mundo, tá bom? Outra coisa, esse é o vídeo 198. Nós há pouco tempo tivemos aí, eu nem sei para quando foi a numeração, o vídeo de. Eu não lembro. E eu sorteei espatoglotes, tá bom? Eu tava querendo, estou querendo, estava não. Das duas, um. Nós estamos quase chegando a 25 mil. Pensando, bolando, isso foi rápido. Graças a Deus, né? No chat a gente conseguiu 1.000 inscritos. Chegando aos 25 mil, eu tô querendo fazer mais vídeo. Ou, mais sorteio. Claro que eu quero fazer mais vídeo. Eu adoro fazer vídeo. Só não tenho tempo para não fazer coisinha assim, de qualquer jeito, de uma hora. Mas, como o de hoje, por exemplo, né? Tá sendo assim em cima da carreira. Pra gente fazer sorteio, tá bom? Então, eu já vou pensando aí, se você tiver alguma sugestão para sorteio, o que é que eu vou pedir, né, que vocês sejam generosos em plantas que aguentem, que sejam boas para estar viajando, tá bom? Porque tem planta que ela não gosta muito, que ela sofre bastante, tá bom? Então, a gente vai estar vendo aí. Eu pensei em Renantera. Tem ali umas Renanteras, ó. Deixa eu só crescer aqui um pouquinho. Ó. Tem umas renanteras ali, estão enraizando agora, soltando raízes novas. É legal para sorteio, não sei, tô bolando aí, tá bom? Então, qualquer coisa, se inscreve no canal, já vai se organizando, se preparando para a gente estar entrando aí, né? Pensando aí em próximos sorteios, tá bom? Poderia ser dendrobium, replantei os dendrobiums tudo, estão aqui enraizando também, né? Depois eu compartilho isso aqui com vocês. Por hora, é isso aqui. Então, dá uma olhadinha, se é um catarceto cerno. Tá bom? E me ajuda aí. Então, gente, brigadão, brigadão mais uma vez. Feliz Natal a vocês, né? Vamos caminhar agora para a última semana do ano. Pedir a Nosso Senhor que abençoe e abençoe a cada um de vocês. Tá bom, gente? Brigadão e fica com Deus.